With your Brazil cream. Thank you.
É proibido, né? Na realidade, isso aí não devia estar aí. É muito proibido. Só que não tem nem aqui para fazer a gente chamar, né? Não tem nem aqui para fazer a gente. A gente não tem quantidade de vídeos que ele faz, que ele poderia. Então, você tem que fazer o seu referendo dentro da religião nossa brasileira. Então, é um bando, eu sou um bando. As flores não tiverem utilizado, não tiverem cimento, também interfere com a... Sim, as flores, tudo bem, só que normalmente tem comida. Tem comida, tem algum pote, algum... All
Oh, no, this turned out. Perfect. Much better. Yeah. Thanks for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like and subscribe to our channel for more exciting adventures.